Graça e paz, irmãos. É uma alegria estar com vocês. E nós vamos continuar com o nosso tema, Santidade na Prática. E nós temos discorrido já, durante todos esses estudos, deixado claro que não existe santificação sem a vida de Cristo. Eu acho que deve ter ficado claro nesses todos esses estudos que nós tivemos atrás. Então, você que está aqui hoje, você não pode sair daqui sem essa certeza. E os irmãos que estão pela internet também não podem deixar esse assunto para depois. Porque esse assunto da nossa inclusão em Cristo, da nossa união em Cristo, depende toda a nossa eternidade. Por isso que é um assunto muito sério. Muitas vezes nós deixamos, quando eu estiver mais velho, mais para frente, eu tenho uma boa religião, mas isso não é suficiente. Nós precisamos estar unidos a Cristo. Porque, infelizmente, ainda existe muita gente dentro da igreja pensando que pode ser santificado por boas obras, por ser filho de um cristão, por participar de um ministério, mas não existe isso. A única maneira de nós sermos santificados é estarmos em Cristo. Isso precisa ficar muito claro, meus irmãos. Você não pode se enganar, porque eu tenho certeza que esse púlpito aqui não tem enganado vocês. Eu quero ler aqui três frases de três irmãos preciosos. Não precisa de abrir a Bíblia, mas Jeremias 17, verso 9, 600 anos antes de Cristo, olha o que ele fala: enganoso é o coração, mais do que todas as coisas, e desesperadamente corrupto. Quem o conhecerá? O nosso coração é enganoso. E Agostinho de Hipona, Santo Agostinho, 400 anos depois de Cristo, ele disse assim: Senhor, livra-me do meu pior inimigo, aquele homem perverso, eu mesmo. E Charles Spurgeon, 1850 anos depois de Cristo: ai de nós, nosso coração é o nosso maior inimigo. Percebem como nós podemos nos enganar? Porque nós precisamos da revelação do Espírito Santo de Deus para tirar de nós essa cegueira. Nós lemos também agora há pouco ali em Provérbios 23, que se o nosso coração temer ao Senhor, amar o Senhor, ele vai se alegrar, o coração dele vai se alegrar em nós. E nós só vamos amar ao Senhor, obedecer o Senhor, se nós estivermos em Cristo. Não tem outro jeito. E eu quero que você pegue o seu boletim, mas antes de nós abrirmos no nosso texto, eu vou convidar o autor desse texto aqui para vir ler para a gente. Pastor Glênio. Esse texto aqui vai estar falando diretamente do assunto que nós vamos tratar aqui. Ele esqueceu que o autor não é esse aqui. O autor é do alto mesmo. Eu fui apenas amanuense da palavra de Deus. A palavra amanuense é que usa a mão para escrever, mas veio dele. Jesus disse: o que é nascido da carne é carne, e o que é nascido do Espírito é Espírito. Aqui nós vemos dois nascimentos, o do bebê e o do novo ser, um ser espiritual. O neném nasce descendente de Adão. Ele é carne e carnal. A nova criatura é um milagre da graça e nasce através do Espírito Santo como uma realidade espiritual. A criança nasce e continua sempre sendo carne, mas um dia
essa pessoa pode nascer de novo e se tornar uma nova criatura. Ela nasce do Espírito e é Espírito, mas continua como carne, ainda que perca sua condição de carnalidade permanente. O que é nascido da carne continua sendo carne. O que é nascido do Espírito é Espírito e permanece Espírito, mesmo vivendo na carne. Nesse caso, o Espírito é espiritual e continuará espiritual, mas a carne, que continua sendo carne, não viverá na carnalidade. Quando alguém nasce de novo, não deixa de ser carne ao ter sido feito vivificante, até feito espírito vivificante, porém deixa de ser dirigido pela carnalidade da carne. Ele é carne, mas não é mais carnal. Aquele que é espírito é espiritual, embora continue na carne, não é carnal. A carnalidade é o resultado da carne sem o novo nascimento do espírito. Uma vez nascido de novo, a carne continua sendo carne, todavia a nova criatura não é mais uma pessoa governada pela carnalidade. Ainda que essa pessoa possa pecar na carne, a carne, em sua carnalidade, não terá mais domínio sobre ela. O ser humano na carne, sem novo nascimento, vive uma ditadura da carne, e ainda que não seja depravada na carnalidade, ele é carnal. A nova criatura é espiritual e, mesmo vivendo na carne, sempre será uma pessoa espiritual. Deus é espírito e só se comunica com os seus filhos de modo espiritual. Não é a psique que se comunica com Deus, mas o espírito. Se não houver vivificação em nosso espírito, não haverá vida relacionada com Deus, mesmo que haja uma vida ética, cheia dos mais ricos frutos de moralidade. O novo nascimento tem a ver com a vida que se conecta com Deus, não necessariamente uma vida sem jaça em sua conduta. É verdade que a nova criatura terá um comportamento adequado e vida moral digna, mas não é a vida moral digna que vai determinar se houve novo nascimento. O que caracteriza a nova criatura é, antes de tudo, a sua confiança apenas na Trindade e a total e permanente desconfiança de si mesmo. A fé é nossa pela confiança em Deus ou confiança no alto e o arrependimento à nossa desconfiança da autoconfiança. Esses trocadilhos às vezes são chatos, mas faz parte da estrutura do amanuense. Aquele que nasceu do alto vive dependente do poder do alto e em constante arrependimento de si mesmo. Como disse George Whitefield, precisamos arrepender-nos de nosso arrependimento e lavar nossas lágrimas no sangue de Cristo. Mendigos, se formos espirituais, até das lágrimas precisamos nos arrepender. Deus te use, meu filho. Perceberam, irmãos? Sem o novo nascimento, não há conexão, não há intimidade com Deus. Por isso que esse assunto é de suma importância. Pegue o seu boletim, então. Vamos ler juntos o texto de João 3 e o final do verso 9. Juntos? A isto respondeu Jesus: em verdade te digo que, se alguém não nascer de novo, não pode ver o reino de Deus. Então lhe perguntou Nicodemos: como pode suceder isso?
Vamos orar mais uma vez? Paizinho, nós estamos carentes da revelação do Teu Santo Espírito, porque o novo nascimento é um milagre, e só o Senhor pode fazer esse milagre em nossas vidas. Então age, Senhor, aqui no nosso meio, age na vida daqueles que estão ouvindo essa mensagem, para que eles sejam salvos de si mesmos, Senhor, e se dobrem diante do Teu trono da graça. Nós clamamos em nome de Jesus, e também repreendemos toda a obra do mal, tudo que o inimigo impeça para que essa mensagem chegue ao coração daqueles que estão ouvindo. E é em nome de Jesus que nós oramos. Amém. Só mais um texto aqui. João Crisóstomo, considerado um dos pais da igreja, disse: quando a vida é corrompida, ela concebe uma doutrina que combina com ela. Ou seja, uma doutrina corrompida, uma vida corrompida. Percebe como nosso coração é enganoso? Se você desenvolver na sua mente uma doutrina errada, você vai viver erradamente. Por isso nós precisamos da sabedoria do alto. Por isso nós precisamos do Espírito Santo revelando a palavra dele aos nossos corações. Você não deve simplesmente ler a palavra. Peça para que o Espírito Santo revele: Senhor, o que o Senhor quer tratar comigo nessa leitura? A modernidade tem trazido tantas coisas novas e encantadoras que esquecemos daquilo que é essencial. A futilidade do presente tempo e a velocidade do descartável põe de lado aquilo que realmente importa. Sobre esse tema, é possível divagar por várias e várias linhas, mas quero chamar a sua atenção para o que é essencial, ou seja, a vida espiritual. Por isso que eu quero repetir: não há santidade sem você nascer do alto. Sem você ser nascido do alto, sem você ser tornado filho de Deus, não existe santidade. Existe religiosidade, existe uma vida correta, existe ética, existe cultura evangélica, existe um monte de coisa. Até vida gospel tem, mas vida de santidade em Cristo não existe. A Bíblia foi escrita por aproximadamente 1.600 anos por mais de 40 autores, em 3 idiomas: aramaico, hebraico e grego. Contudo, possui um tema principal: Jesus Cristo e sua obra de redenção realizada na cruz, redundando na glória de Deus e na salvação do seu povo. A Bíblia é mais atual que a notícia de amanhã, quentinha. A necessidade da redenção existe antes mesmo da criação da humanidade, antes mesmo da fundação do mundo. Por isso, desde Gênesis até Apocalipse, o leito principal da Bíblia é um Deus pródigo em amor, em busca de um homem pródigo em pecar. Eu assisti esses dias atrás um vídeo onde os cientistas da NASA descobriram que a Lua está enferrujando. Não sei se alguém viu esse vídeo. Eles chamam esse efeito de hematita. É uma forma de óxido de ferro que foi encontrada nas regiões polares da Lua. Ou seja, a Lua está ficando vermelha. Olha que descoberta que os cientistas fizeram agora. Mas se nós olharmos para a palavra de Deus, não precisa de abrir, Joel 2,31, ele diz assim: o sol se converterá em trevas e a lua em sangue. Olha que descoberta. Antes que venha o grande e terrível dia do Senhor. 450 anos antes de Cristo. 2.220, são 2.000
474, 475 anos depois. Já está escrito aqui, irmãos. Por isso que a notícia da Bíblia é quentinha. Você quer saber o que vai acontecer? Leia a palavra. Olhe para os sinais e leia a palavra. Peça revelação para que você não seja enganado. Porque a Bíblia fala que se fosse possível, enganaria até os escolhidos. Então, cuidado. Cuidado com o falso evangelho. Cuidado com a falsa religião. Cuidado com o coração. Ah, deu paz, é de Deus. Cuidado. Nosso coração é enganoso. Boletim. João inicia o verso 3. A isto respondeu Jesus: em verdade, a verdade não é palatável para muitos. Ser enganado e enganar faz parte da natureza caída do homem. Desde o Jardim do Éden, o pecado do engano, da mentira, inoculado no homem pela serpente, dita as regras familiares, sociais e políticas. Temos visto isso ou não? Entretanto, vale a pena ressaltar que a verdade não é palavra humana, cultura, costume, religiosidade ou prática externa. A verdade é uma pessoa. Vamos ler juntos João 14, 6 e João 1, 17? Respondeu-lhe Jesus: eu sou o caminho e a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai senão por mim. Porque a lei foi dada por intermédio de Moisés. A graça e a verdade vieram por meio de Jesus Cristo. Aonde que está a verdade, meus irmãos? Na pessoa de Cristo. Somente na pessoa de Cristo. Nicodemos, um mestre de renome em sua época, foi à noite procurar e conversar com Jesus. Ele teve vergonha, ou talvez medo, de ser visto publicamente com o Senhor do Universo. As dúvidas dele eram muitas, e talvez esse seja o seu caso hoje. Como pode um homem dizer que é filho de Deus? Ou Messias? Como pode ele existir antes do mundo? Ser antes de Moisés e de Davi? Tais questionamentos não entram em mentes caídas. Mas Nicodemos reconhecia que Jesus era apenas mais um profeta. Ele reconhecia o valor de Jesus como um profeta. Assim como Nicodemos, muitos estão dentro da igreja, admirados ou esperando por sinais e maravilhas de um profeta de Deus. Porém, Jesus é mais que um profeta, mais que um mestre. Ele é o Deus encarnado. Por meio do Espírito, Pedro revelou esse fato. Vamos ler Mateus 16, 16. Respondendo, Simão Pedro disse: tu és o Cristo, o Filho de Deus. Nicodemos reconheceu a sabedoria e as virtudes de Jesus, mas não o conhecia como o Cristo. E infelizmente, irmãos, quero repetir, dentro das igrejas existem muitas pessoas que ainda não conhecem Cristo como Senhor das suas vidas. Por isso que é milagre, não é convencimento do pregador que vai transformar a sua vida. É um milagre de Deus. O novo nascimento é um milagre. Vamos ler juntos João 3, 2. Este, de noite, foi ter com Jesus e lhe disse: Rabi, sabemos que és mestre, vindo da parte de Deus, porque ninguém pode fazer estes sinais que tu fazes, se Deus não estiver com ele. E a pergunta é: quem é Jesus para você? Quem é Jesus para mim? Ele é um mestre? Ele é um profeta de Deus? É um homem que faz milagres, faz maravilhas? Está tudo certo. Mas ele é mais que isso. Ele é o Senhor.
Ele é o Deus encarnado, Ele é o Salvador, Ele é o único mediador entre Deus e os homens. Não existe nenhum outro, nenhuma outra pessoa que pode nos levar a Deus se não for Cristo. Vamos continuar no boletim. Como Jesus conhece o interior do homem, Ele conhece o nosso interior. Ele não gasta tempo com o superficial e vai direto ao ponto. João 3,3. A isto respondeu Jesus: em verdade te digo, se alguém não nascer de novo, não pode ver o reino de Deus. Está claro isso, irmãos? Aquela história da música que a gente cantava, se você no céu conseguir entrar, faça o buraquinho que é para eu passar. Nós cantávamos isso quando era molequinho pequeno. Isso é mentira do inferno. Não existe isso. O único mediador é Jesus Cristo. Nascer de novo, nascer do alto, nascer de Deus, ser regenerado, receber a vida de Cristo, ser uma nova criatura, um novo homem, com um novo coração e um espírito novo, são facetas da mesma verdade. Nós precisamos estar em Cristo, unidos a Cristo, em sua morte, em seu sepultamento e em sua ressurreição. A verdade é uma só. Todos os homens pós-pecado têm necessidade da salvação. E esse é um milagre operado por Deus. Foi para isso que Deus, por meio do Filho, veio a esse mundo buscar e salvar o que se havia perdido. A salvação é um projeto de Deus desde a eternidade e tem como propósito restabelecer a comunhão, a alegria, a paz, a segurança e a vida eterna. Tudo isso só se pode encontrar na pessoa bendita de Jesus Cristo. Você quer encontrar paz, segurança, prosperidade, cura? Meu irmão, em Cristo. Somente Cristo tem tudo isso para nós. E Lucas, aqui que nós vimos, 19, 10, diz assim: porque o Filho do Homem veio buscar e salvar o perdido. Eu quero parafrasear esse texto aqui de Gálatas 2, 19 e 20, que todos conhecem, porque, como diz o pastor Maurício, né, a gente precisa de, esse nós é muita gente. Eu preciso de ler a Bíblia. Eu preciso de pregar o Evangelho para mim mesmo. Eu posso ler isso aqui para mim. Então eu vou fazer essa leitura e depois você pode fazer na sua casa. Gálatas 2, 19 e 20. Marcos Peixoto está crucificado com Cristo. Logo, já não é Marcos quem vive, mas Cristo vive em Marcos. E esse viver que Marcos Peixoto tem agora na carne, Marcos vive pela fé no Filho de Deus, que amou Marcos e a si mesmo se entregou por Marcos Peixoto. Você pode ler a Bíblia assim, irmão. Você pode orar a Bíblia, os Salmos, coloque a sua vida ali. O novo nascimento não pode ser explicado. Como é que você vai explicar o novo nascimento? Como é que você vai colocar na cabeça de uma pessoa que o homem morreu dizendo que era Deus, há 2000 anos atrás, sendo que você não era nem nascido? Como é que isso entra numa mente natural? Por isso que é milagre, meus irmãos. Por isso que tem que ser do alto. Por isso que é nascimento do alto. Nenhuma pessoa tem condição de convencer o outro desse fato. Somente o Espírito Santo de Deus. Somente a Trindade Santa pode agir no sentido de salvar o homem, revelando quem ele é e o seu estado de pecado. Aos santos, aos eleitos, essa revelação virá, pois ele mesmo começou a boa obra, e o que Deus começa, ele termina. Quão verdadeira é essa declaração de 1 Coríntios 2,14? Ora, o homem natural não aceita as coisas do Espírito de Deus, porque eles são loucura e não pode entendê-las, porque elas se discernem espiritualmente.
sem discernimento espiritual, sem ser nascido do alto, o homem natural em seu estado de morte não pode conhecer Deus. A palavra para ver no grego é eidon, que significa conhecer ou familiarizar-se. Portanto, ao que parece, a plena força dessa primeira palavra de Cristo a Nicodemos é: a não ser que o homem nasça de novo, ele não pode conhecer as coisas de Deus. Quem disse foi a W. Pink. É possível conhecer as coisas de Deus, coisas espirituais, se eu estou na carne? Foi o que o texto aqui da capa do boletim disse. O homem espiritual entende de coisas do espírito, porque eles são reveladas. O homem carnal entende da carne porque ele está na carne. Por isso que é um milagre. Esses tempos atrás, conversando com um casal sobre essa questão da parte de finanças, e eu falei para ele dessa obra de Cristo, né, para esse casal, e dessa obra de Cristo, da nossa morte, do nosso sepultamento, da nossa inclusão, da nossa ressurreição com Cristo. E conversando com ele ali, eu falei: na hora que você sair daquele portão, tenho certeza que o Satanás, o capeta, o diabo, ele vai colocar na sua mente, vai soprar na sua orelha, que tudo isso aqui é besteira, que isso aqui é conversa, que a Bíblia tem que ser atualizada, que isso aqui não vale, isso aqui era para o passado. Aí ele ficou olhando para mim assim e respondeu: eu estou ouvindo isso agora. Irmão, não pense porque você está aqui sentado no templo que Satanás não vai lançar os seus dardos sobre a sua mente. E quando um pregador está aqui na frente, falando da palavra, Satanás não está aí lançando as suas flechas. Por isso nós precisamos de pedir misericórdia. Como o Guilherme falou semana passada, ore pelos pregadores que estão aqui, para que o Senhor use cada um de nós, e ore pela sua vida, para que o Espírito fale ao seu coração. Todos nós precisamos de ser edificados. Nós estamos nesse processo de santificação, de conhecer a Cristo, da revelação de Cristo, da revelação da pessoa de Cristo. Todos estão nessa caminhada. Todos os que nasceram de novo. Todos os que foram nascidos do alto. Agora, quem ainda não foi, clame por misericórdia. Senhor, eu não tenho certeza ainda se isso é verdade na minha vida. Aqui, meus irmãos, eu fiquei sentado nesse banco 17 anos ouvindo essa mensagem. Não sei por que foi tanto tempo assim. Tem pessoas que chegam ao conhecimento da verdade tão rapidamente, mas a minha cabeça dura ou a minha religiosidade me impedia disso. Mas quando isso se tornou verdade para mim, quando eu me arrependi do meu arrependimento, quando o Senhor me levou a um arrependimento genuíno, mudou. E está mudando. Estou sendo aperfeiçoado, como tantos irmãos aqui. Então, cuidado, meus irmãos. E eu falei para aquele rapaz: agora você tem duas palavras. Você tem a palavra de Deus, que está dizendo que se você não nascer de novo, você não vai ver o reino de Deus. E tem Satanás, que está dizendo que tudo isso aqui é brincadeira. E a palavra já nos alerta. A palavra de Deus é loucura para os que se perdem, mas para nós é o poder de Deus. E agora você vai ficar com qual palavra? Com a de Deus ou com a do inimigo? É diante de Deus. A salvação é individual, meus irmãos. Eu não posso pegar aqui essa Bíblia e rachar a cabeça do Gabriel e enfiar essa Bíblia na sua cabeça. É milagre, é Deus. Só pode ser feito por Ele. Boletim. Necessitamos estar atentos nos dias de hoje. A modernidade e a superficialidade também chegaram à igreja. E a religião gospel, equivocadamente, enfatiza o emocional e o antropocentrismo. Por isso mesmo, Jesus Cristo diz à igreja de Laodiceia, lá em Apocalipse 3:20: eis que estou à porta e bato. Se alguém ouvir a minha voz e abrir a porta,
entrarei em sua casa e cearei com ele e ele comigo. Esse texto é utilizado muitas vezes para evangelismo. E não está errado, está certíssimo. Mas é para evangelismo dentro da igreja. Porque essa carta aqui foi escrita para a igreja de Laodiceia. Por isso que muita gente está dentro da igreja, mas não está em Cristo. Por isso que você precisa de não somente uma avaliação sua, uma autoavaliação, mas uma avaliação do alto. E tem uma oração muito forte que eu vou ensinar para vocês aqui hoje. Uma oração forte. Senhor, revela quem eu sou. Revela se eu estou em Cristo. Revela se realmente eu tenho a vida de Cristo ou estou simplesmente na religiosidade. Essa oração é forte, meus irmãos. Porque Deus vai ouvir. E Ele vai te revelar. E Ele vai te levar ao arrependimento. Nesse contexto, há um paradoxo. Algumas igrejas estão cheias e outras vazias, chegando a fechar suas portas. E mais, sendo transformadas em bares e boates. Você tem visto isso, principalmente na Europa. Quantas igrejas são transformadas hoje em pubs? Pubs. Esses fatos são reflexo de pregações centradas nos desejos puramente humanos. Muitas igrejas estão cheias de gente vazia. Em contrapartida, igrejas vazias e fechadas por falta do verdadeiro evangelho. É muito triste isso. Vamos ler João 3, 9a. Então lhe perguntou Nicodemos: como pode suceder isso? Nicodemos representa todo ser humano em seu questionamento sobre as coisas espirituais. Realmente não é possível entender nem explicar as coisas do alto para quem é terreno. Jesus é o representante do alto. Nicodemos, o representante da terra. Dois reinos distintos que só podem ser unidos na cruz. Talvez por isso uma trave na vertical e outra na horizontal. Se a vontade de Deus, se a graça de Deus, se a misericórdia de Deus não viesse encontrar o homem, o que seria de nós, irmãos? Condenação eterna, separação eterna de Deus. O homem mal enxerga o horizonte. Mas Deus, em sua infinita bondade, precisou descer do alto, do seu sublime trono, e tornar-se como um ser finito, esvaziando-se para identificar-se com pecadores contumazes. Vamos ler esse texto de Filipenses 2, de 6 a 11. Pois ele, subsistindo em forma de Deus, não julgou como usurpação o ser igual a Deus. Antes, a si mesmo se esvaziou, assumindo a forma de servo, tornando-se em semelhança de homens e reconhecido em figura humana. A si mesmo se humilhou, tornando-se obediente até a morte e morte de cruz. Pelo que também Deus o exaltou sobremaneira e lhe deu um nome que está acima de todo nome, para que ao nome de Jesus se dobre todo o joelho, nos céus, na terra e debaixo da terra, e toda a língua confesse que Jesus Cristo é o Senhor, para a glória de Deus. Amém. Ele tem um nome sobre todo nome. Por que Deus se submeteria a tal humilhação? Como explicar tão grande amor, graça e misericórdia de um Deus pródigo em amor por um homem pródigo em pecar? A resposta para essas questões é amor, graça e misericórdia. Vamos ler junto Efésios 2, 4 e 5. Ele vos deu vida, estando vós mortos nos vossos delitos e pecados. Mas Deus, sendo rico em misericórdia, por causa do grande amor com que nos amou, e estando nós mortos em delitos,
nos deu vida juntamente com Cristo. Pela graça sois salvos. Tem outra versão que fala que Deus sendo tão rico, Deus sendo riquíssimo, em quê? Em amor, em graça e misericórdia, para resgatar pessoas como nós, pecadores quanto mais, rebeldes, contrários a Ele. Isso é graça, meus irmãos. Por isso que é um milagre o novo nascimento na nossa vida. Religião. Entenda essa religião assim como um esforço para conquistar a salvação. Porque a religião é boa. A verdadeira religião, o que, que é? Cuidar dos órfãos e das viúvas. Isso é perfeitamente bom. Salutar. Mostra-me a tua fé sem as obras. Então essa religião é boa, assim, cuidar dos nossos idosos, dos órfãos, das viúvas, está tudo certo. Então, agora a religião para tentar conquistar a salvação, essa é complicada e não funciona, tá? Não funciona. Eu tentei, não funciona. Religião, cultura, educação, autocontrole, medo de punição e o esforço humano não podem levar o homem a um verdadeiro relacionamento com Deus. O único e eficaz remédio é a morte. A morte de Cristo não foi solitária, pelo contrário, foi solidária. O Cordeiro da Antiga Aliança morria solitariamente. O Cordeiro da Nova Aliança morreu solidariamente. Ao vê-lo, João Batista exclamou, João 1:29, vejam, é o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Essa é a versão da NVT. É interessante essa expressão, vejam. Imagina João ali com seus discípulos, vendo o Cordeiro de Deus, vendo aquele que era prometido. Que privilégio, irmãos. E por isso que ele exclamou, vejam, é o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Cristo Jesus atraiu e levou sobre si o pecado de muitos. De muitos? Quem? De todo aquele que crê. 1 João 5,13. Estas coisas vos escrevi a fim de saberdes que tendes a vida eterna, a vós outros que credes em nome do Filho de Deus. Quem será salvo? Aquele que crê. Aquele que for levado a crer. Porque nós em nós mesmos, irmãos, nós não temos condições de crer. Porque não cabe na nossa mente. Nós temos mentes naturais. E o novo nascimento é espiritual. Por isso que nós precisamos da revelação do alto. E agora nós precisamos de separar esses dois grupos de pessoas. Os que estão em Cristo e os que ainda estão em Adão. Quem permanecer em Adão não está unido a Cristo. No primeiro grupo estão aqueles que pela graça foram levados a Cristo. Eles foram vivificados, regenerados, justificados e estão sendo santificados. E em breve serão glorificados. Maranata, Senhor. Se você está sendo santificado, é porque você foi nascido do alto. E você tem uma vida eterna para passar com o Senhor. Agora, se você ainda está em Adão, com essa mente natural, clame por misericórdia, irmãos. Nós não sabemos quando o Senhor vai nos chamar. Essa semana perdemos um irmão aqui. Infarto fulminante. Não é isso? Irmão Jaconias. E quando o Senhor vai chamar você? Quando Ele vai me chamar? Meu irmão, perdi o ano passado com 55 anos. Quando o Senhor vai vir buscar a sua igreja? Ou quando Ele vai vir buscar você ou eu? Por isso que nós precisamos estar com esse assunto muito bem definido. É hoje, Senhor. Glória a Deus. Amém. Mas eu, aonde eu vou passar a minha eternidade? Se eu estiver unido a Cristo, é com o Senhor. Se eu estiver em Adão, é separação eterna.
Precisamos, já lemos aqui, agora como filhos amados do Pai, agora como filhos amados do Pai, eles são vistos por Deus como santos, pois estão em Cristo. Santos posicionais, porque Deus nos vê plenos por meio de Cristo. Entretanto, necessitam ser aperfeiçoados dia a dia, de fé, em graça sobre graça. Essa vida de santificação é conduzida pelo Espírito Santo de Deus, que age a fim de tornar aquele que foi regenerado cada dia mais parecido com Jesus Cristo. Isso que é vida de santificação, meus irmãos. A vida de Cristo sendo formada em nós. Ah, mas eu tenho um monte de defeito. O Maurício tem um monte de defeito. Temos defeitos, sim. Problemas, dificuldades. Mas Cristo está sendo formado em nós. A santificação agora faz parte da vida do Filho de Deus, que transforma o seu caráter para ser igual ao de Cristo. Antes, ele tinha prazer no pecado. Agora tem ojeriza a ele. 1 João 3,9. Todo aquele que é nascido de Deus não vive na prática de pecado, pois o que permanece nele é a divina semente. Ora, esse não pode viver pecando, porque é nascido de Deus. Irmão, o pecado na vida do homem, daquele que foi santificado, daquele que foi regenerado, que está sendo santificado, é um acidente. Não é uma coisa corriqueira, não é uma coisa normal. Então, se você peca, contumaz, aquele pecado que é contra Deus, porque todo pecado é contra Deus, isso não te traz nenhum constrangimento, o Espírito não trata com você, você precisa de rever a sua experiência com Cristo. Se você que ouve ou lê esse texto está vivendo na prática do pecado, cuidado. Avalie melhor sua maneira de viver. Lembre-se, o salário do pecado é a morte. Ou você está a caminho do céu ou a caminho do inferno. Não tem outro meio. Nesse último caso, nele estão todos aqueles que não conhecem a Cristo. E esses estão debaixo da ira de Deus. Há uma condição sine qua non de estar em Cristo para fazer parte do reino de Deus. Se você está em dúvida, confuso, sem saber ao certo a resposta correta, pare e busque ao Senhor. Peça revelação de sua real situação e clame por misericórdia. Vamos ler juntos? A isto respondeu Jesus: em verdade te digo, se alguém não nascer de novo, não pode ver o reino de Deus. Amém? Antes de terminar, Barbinha, vem aqui, por favor. Faz favor aqui. Vamos na prática que nós falamos aqui. Vamos dar um testemunho juntos aqui. Dois aqui barbudinhos, cabeça branca, arredondar 60 e 70 anos. Um nasceu dentro da igreja, no lar cristão. O outro nasceu largado, né, Marma? Não vou falar quem é, mas vocês sabem, né? E o Senhor teve misericórdia de nós. Porque aquele que nasceu longe de Deus tinha um destino certo. Separação eterna de Deus. E o outro que nasceu dentro da igreja e procurava por seus méritos conquistar a salvação, estava no mesmo destino. Os dois iam queimar no lago de fogo. É isso, irmãos. Então a religiosidade não vale nada para a salvação. Vale aqui para nossa, socialmente, né?
ah, um bom rapaz, uma boa moça, é bom para casar, né? Politicamente correto, né? Paga suas contas em dia, é um bom filho, um bom irmão, tal. Tá tudo certo. Mas para a salvação, irmãos, não vale nada. Aí Deus vem, envia seu filho, envia essa mensagem da cruz, onde nós conhecemos que nós somos incluídos naquela morte. Porque na minha religiosidade eu nunca tinha ouvido isso, meus irmãos. Eu sabia que Cristo tinha morrido na cruz. Você também sabia? Sim. Eu não vou deixar ele falar, não. Tá. Nós sabíamos que Cristo morreu na cruz, assim como tantas religiões falam isso. Mas que eu tinha morrido com Cristo, que Ele me levou a morrer com Ele, que Ele me incluiu na sua morte, isso é novo. Romanos 6,6 está na Bíblia desde quando? Eu nunca tinha visto aquilo, meus irmãos. Sabendo isso, nós precisamos de saber, e aqui, hoje, e quem está assistindo pela internet, não pode negar isso diante de Deus, porque você está sabendo que se você não nascer de novo, você não vai ver o reino de Deus. E vocês estão vendo aqui dois milagres de Deus. O Senhor nos resgatou, irmãos. Um religioso e um que não queria nada com Deus. E nos resgatou para o reino dele. E agora nós estamos sendo santificados. Pensa em dois caras que têm problema. Pensa em dois caras que dão trabalho lá nos arautos. Mas o Senhor tem misericórdia de nós e está nos santificando. Está nos aperfeiçoando ao caráter de Cristo. Amém? Barbinha, você ora para agradecer? Vamos ficar em pé, meus irmãos. Pai, nós te damos graça pelo teu amor manifesto de uma maneira furiosa naquela cruz, ao ponto do Senhor dar a coisa mais preciosa que o Senhor tinha, o seu filho Jesus, para que ele morresse e nos fizesse morrer juntamente com ele. E ele ressuscitasse pelo seu poder glorioso, e nós fôssemos ressuscitados juntamente com ele, para uma vida nova, uma vida que somos santificados pela vida do teu filho, a vida maravilhosa do teu filho, meu Pai. Glória ao teu nome por tanto amor vivenciado, Senhor, através do teu filho Jesus. Glória e honra sejam dadas a eles. No teu nome precioso, Jesus, entregamos estas vidas que ouviram e as vidas, as pessoas que vão ouvir esta palavra, para que sejam transformados por tua graça, revelados, Senhor, pelo teu Espírito, que estão perdidos no caminho da religião, indo para o inferno, meu Pai. Misericórdia, meu Pai, por essas vidas. Em nome do teu Filho Jesus, que oramos, crendo na vitória da tua palavra. Amém.